Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a como se transformar no que está de frio mesmo aqui no Brooklyn Heaven, e é o upgrade, não o moderno. Aqui marcando papel, tá? Se o primeiro que vocês têm que fazer: tirar o cabelo. É no vestinho, ó. Lindona, né? Tá mó linda. Então, a gente tem que mudar nossa cor pra essa daqui, ó, tá? Assim. Essa daqui não, é essa daqui. Agora vocês vão precisar. Vai ser só o código mesmo. O código. Sim. Primeiro. Ó, vocês têm que marcar muita coisa no papel. Porque é muita coisa que você tem que pôr. Aqui. Sim. Assim você consegue a cabeça. Ah, pra vocês saberem, tem que mudar o corpo pra isso daqui, pra esse corpo. É recomendável. Esse marcaram esse corte que eu acabei de pôr a cabeça. Quer dizer, que é isso? Quero saber. Ah, só um cara mesmo. Mas bora, próximo código. Esse corte que põe aqui essa clave, falei isso daqui, ó. Falei que tinha que pôr isso daqui. Agora o corte que põe. Esse corte que põe aqui. Aqui. Então, ele não vai ficar bom. E, ó, começou a pôr em mim. Tem. Quando chegar na camisa... Pera. Não, pera. Quando chegar na calça, é pra pôr o segundo dois. Mas é só vocês verem ali em cima da frente. Falei. Agora dá isso aqui, espero que tá dando. Mas aí eu sei pode virar de outro jeito. Um pouco mais fácil, mas você também tem que escrever. E ver letras e números. Tô brincando. Números, letras. Próximo é o 4. Ah, nem precisa. Tá.
8, 4, 6, 8, 4, 0, 8, 4, 0, 9, 8. Isso é sono de cacauda. Galera, só tô avisando vocês. Vai ter um coisa bem grande mesmo. Vai ter um... E a gente vai pôr, vai conseguir pôr um modo, tá? Sem saberem. Agora o número 5. Uai, tá, fiz certo. Pera aí, deixa eu tentar aqui. Pera, um, seis, quatro, três, nove, três, nove. 7, 9, 7, 9, 5, 2, 8, 7. Ele foi excluído. Então, galera, vai ficar sem aquele um item que eu tô falando, só que tem um item que eu vi. Pera, eu vou precisar sair do jogo pra mostrar o que eu tô falando. Deixa eu mostrar a vocês o item que eu tô falando. Mas aí eles também tem um ideia, ó. E pode, então sei que eles vão excluir. Mas bora prosseguir no vídeo. Aqui. Sem item, porque... Aqui, ó. Todos os itens. E por cima, embora. Um pro seis, se o seis dá pelo menos. Espera. Ah. Vamos ver se o seis dá pelo menos. Um, seis, quatro. Três, nove, sete, um, três, sete, um,
três. Três, nove, três. Três, nove, três. É, foi banido esse item. Então, cinco e seis não funcionam. Vamos pro sétimo. Sétimo acho que dá mesmo. Mas isso é o último. É. Agora é um, dois. Nove. Quatro. Cinco. Nove. Zero. Sete, sete. Funciona? É, funciona. Adiciona essa calça. Agora, por último, nossa camiseta. Um, seis. Quatro. Dois. Um. Três. Oito, zero, três, zero. Aí, prontinho, pera. Aí vocês, agora vocês vão no editor de avatar que eu acho que agora vai funcionar. Vocês pesquisam o Titã de um Você tem que prestar muita atenção. Não só nisso que até que acabou nossa skin. É assim. Mas eu já tenho ela salva. Aqui, ó. Agora dá isso daqui. Eu queria mostrar pra vocês. Ah, se vocês querem eu como amigo. Aqui, João Melo Neto. E pronto. Vocês têm eu como amigo. Então, falou-se. Tchau, tchau. Ah, pera.